Cordiais saudações, seja bem-vindo à Tela Informativa, onde lhe trazemos o essencial de atualidade local na PACO TV. A administradora do distrito de Nacala, Etelvina Fevereiro, reuniu-se com a classe empresarial local. Numa altura em que o setor da saúde acaba de abrir as portas para receber cidadãos com idade superior a 50 anos, entre funcionários e colaboradores afetos em diversos setores, na aderência da terceira fase da campanha de vacinação contra a Covid-19, uma doença que está a abalar o país e o mundo em geral. A administradora do distrito de Nacala, Etelvina Fevereiro, manteve o encontro com a classe empresarial da Zona Económica Especial de Nacala nesta terça-feira, 3 de agosto. A governante enalteceu o valor e importância na aderência da campanha da toma dos imunizantes, contribuirá à diminuição da pressão dos profissionais da saúde que estão na linha da frente e apela à aderência massiva dos abrangidos pela vacinação na presente campanha. Todos os empresários que se transformam em mobilizadores, por forma que todos aqueles que têm funcionários elegíveis, ou trabalhadores elegíveis, estamos a dizer esses de motociclistas, dos caminhonistas, dos chapeiros, que vão vacinar. Quem sabe que nos próximos dias as coisas podem melhorar. Então, este é o apelo que nós deixamos e estamos a deixar para a população também de Nacala. O acesso do Fundo de Apoio aos Empresários, criado pelo governo no âmbito da Covid-19, foi um dos pontos de destaque que marcou o encontro, onde os empresários queixam-se da falta de financiamento dos fundos. Os empresários queixaram-se desta falta de financiamento. Tem a banca, mas a dar muitas voltas para conseguir. Tem um banco que disseram que era BNI, que não existe em Nacala. Mas o apelo nosso é que nós temos que ir à procura. Se o banco está em Nampula, então temos que ir a Nampula procurar, porque com esta Covid tudo se estragou. Mesmo o governo, como vocês sabem, tudo está a fazer, mas é para salvar a vida das pessoas. Os empresários presentes no encontro mostraram-se satisfeitos e honrados pelo encontro, símbolo de boa relação entre a classe empresarial local com o governo, e agradecem pela iniciativa e atenção, comprometendo-se em colaborar na luta contra a Covid-19 e a adaptação do novo normal. Este encontro que a administradora fez foi uma coisa que senti, deu para ver que a satisfação de vários empresários. Eu, pessoalmente, no meu caso, fiquei satisfeito de ver a preocupação do governo local, né, criar uma reunião como esta para tentarmos dar um feedback e tentar ouvir aquilo que são os constrangimentos da nossa parte. E apesar de não termos assim soluções claras, porque estamos num tempo da pandemia, que ninguém sabe o que agora estamos na terceira vaga, amanhã pode vir a quarta, a quinta, ninguém sabe. Então há uma necessidade de tentarmos nos impor no mercado, naquilo que nós fazemos, né? Tentar nos reinventar. E a expectativa é que algo melhore, mas para melhorar mesmo, coronavírus, stop. Daí, vamos nos erguer. Nós somos fortes, vamos nos erguer. Importa referir que na presente terceira fase da campanha de vacinação contra a Covid-19, a chamada Zona Económica Especial do Norte e segundo o maior centro urbano da província de Nampula, prevê imunizar cerca de 13 mil concidadãos. O governo de Nacala solidariza-se com os deslocados de Cabo Delgado. O governo de Nacala fez entrega ao INGD vários kits alimentares, composto por farinha de milho, óleo alimentar, para além de diversos artigos de roupa usada. O singelo gesto benéfico ao amor ao próximo provém da iniciativa do governo num apelo a nível nacional, onde funcionários que comportam diversos setores do Estado, cada um contribuiu com o pouco que conseguiu. Para Etelvina Fevereiro, o gesto vai marcar uma grande diferença para quem perdeu tudo. Este gesto para mim é benéfico. Eu chamaria isto amor ao próximo, não é? Dar um pouco ao outro aquilo que não tem. Então, como sabe, este apoio é de todos os funcionários que comportam as instituições do governo. É um apelo que foi lançado a nível nacional e hoje estamos a fazer a entrega deste material, deste apoio, que é constituído por farinha, óleo e roupa. Eu acho que vai marcar uma grande diferença para aquele que perdeu tudo.
Na ocasião, Malindo Abudo, diretor interino dos Serviços Distritais de Planeamento e Infraestruturas, responsável pelos deslocados de Cabo Delgado e Nacala, comprometeu-se em fazer chegar o apoio ao INGT para depois a possível entrega ao Grupo Alvo. Pelo gesto da contribuição dos funcionários do aparelho de Estado do Governo do Distrito de Nacala, acabo de receber esses bens, gêneros alimentícios, que vou fazer chegar ao INGD para podermos proceder à entrega aos deslocados provenientes de Cabo Delgado. Não vamos dizer que vamos entregar os produtos aos deslocados de Nacala, mas sim vamos entregar aos deslocados segundo aquilo que vai ser a planificação de INGD em coordenação com o Serviço Distrital de Planeamento e Infraestruturas de Nacala, responsável pela gestão dos deslocados que se encontram acomodados no distrito de Nacala. Um dado não muito menos importante, segundo Abudo, estão acomodados em Nacala 15.815 deslocados. Bom, neste momento estamos a trabalhar, temos um número de 15.815 deslocados, mas acredito que é um número não atualizado. Se calhar estamos acima disso ou a menos, porque temos informações de alguns acolhedores de deslocados que já estão a regressar para Cabo Delgado ou mesmo para Namialo. Semana da Juventude, o CDJ de Nacala promove diversas atividades sob ocasião do Dia Internacional da Juventude, que se celebra no próximo dia 12 de agosto. Sob ocasião das celebrações do Dia Internacional da Juventude, que se assinala no próximo dia 12 de agosto, o Conselho Distrital da Juventude em Nacala promove a Semana da Juventude com diversas atividades, dentre quais jornadas de limpeza em diversos pontos a nível do distrito de Nacala, plantio de mudas em duas escolas primárias e prevê pulverizar nos terminais de chapa no próximo sábado 7 de agosto, como sustenta o presidente distrital do CDJ, Johnny Chivani. Visto que os utentes usaram dias antes, meses antes, e a praia manter-se suja. E nós, como a CDJ, optamos fazer a limpeza devido ao decreto dado pelo presidente e a praia ficou assim, meio suja, né? Então nós optamos vir fazer a limpeza. Além da limpeza para a de Sousa, nós temos várias atividades, plantações de mudas em duas escolas, ao nível do distrito naquela porta. E amanhã temos também algumas atividades por realizar, que é limpeza nos mercados, e você também tem outras atividades por realizar, que é a pulverização nos terminais de chapas, que irá se realizar no dia 7. Chivani enaltece ainda que o Conselho Distrital da Juventude está a desenvolver as atividades em colaboração com as 15 associações juvenis sediadas em Nacala, apelando a todos na luta contra a Covid-19 e aos jovens não se deixem aliciar ao grupo do terrorismo em Cabo Delgado. E nós estamos a trabalhar com todas as associações. E visto que a nossa cidade tem 15 associações, e nós estamos a trabalhar com elas em todas as associações. Previnam-se da Covid-19 e não se deixem aliciar-se pelo terrorismo de Cabo Delgado. Agora sim, a altura de olharmos a página desportiva, o Ferroviário de Nacala realizou o seu primeiro jogo em casa. Foi no domingo findo, 1 de agosto, que decorreu o embate entre as formações do Ferroviário de Nacala e o seu homólogo Ferroviário de Nampula. Jogo este a contar para a 13ª jornada da maior prova futebolística nacional, vulgo Moçambola, onde os dois representantes da província de Nampula entraram da melhor forma. Não deu para três, os dois, um, vamos ficar um bocadinho satisfeitos, mas a ideia é procurar correr, sempre. São jogos, para nós, são finais, então quando é assim é complicado, temos que redobrar mesmo, temos que redobrar, procurar errar menos, chegar na zona de finalização, procurar concentração total e finalizarmos para podermos ganhar os jogos. Não entramos bem no jogo, entramos com alguma ansiedade, vinhamos de duas derrotas e um empate, é natural que a gente queira fazer as coisas bem e às vezes mais com o coração do que a cabeça. Tivemos algumas dificuldades, jogamos contra o vento, aquilo que era a nossa estratégia não estava a resultar. Depois sofremos um golo, conseguimos dar a volta à situação e chegar ao empate.
E na segunda parte, depois de analisarmos a primeira parte, tentamos melhorar aquilo que não estava tão bem na primeira parte. Na ocasião, estiveram presentes o governador da província de Nampula, Manuel Rodrigues, e a administradora de Nacala, Etelvina Fevereiro, que testemunharam a abertura oficial do novo campo dos locomotivos de Nacala, fruto da promessa do presidente Filipe Nyusi. O governador de Nampula disse estar orgulhoso em ter os homólogos na abertura do campo, proporcionando o melhor futebol. O ferroviário está aqui em peso. E nós, nampulenses, estamos aqui em peso e, portanto, estou do lado ferroviário. Os dois ferroviários são nossos e nós, como nampulenses, sentimos-nos orgulhosos de termos os dois ferroviários aqui. Etelvina Fevereiro salienta e diz que com mais um novo campo relevado é uma mais-valia para a cidade de Nacala porque movimentará mais massas nacalense no desporto. Um campo como esse Nacala é mais-valia. Então, os outros que puderem vir a Nacala jogar também vai ser bom porque vamos ter muita gente aqui. Parecendo que não, sempre que há um jogo sem Covid-19, é sempre algum dinheiro que entra para a Nacala, para as pessoas que fazem negócio, vende isto, vende aquilo, então fica quase estilo um turismo que entra alguns fundos para a nossa cidade. Ainda no desporto, o ferroviário de Nacala venceu ontem a Associação Desportiva de Vilanculo por uma bola a zero. Golo da autoria do jogador da camisola 28 na primeira parte do jogo. E com este resultado, o ferroviário de Nacala encontra-se neste momento na 10ª posição da tabela classificativa do campeonato número 1 de Moçambique. E com esta nota desportiva, marcamos ponto final à presente edição da Tela Informativa, onde lhe trazemos o essencial de atualidade local. Fique bem. Continuação de uma ótima noite de sexta-feira. Lembre-se, Covid-19 é uma realidade. Juntos contra esta pandemia viral que está a abalar o mundo, o país em geral. Fique bem. Até lá.